Nossa segundona. E aí, tá tudo bem aí? Tá tudo bem? Tá, né? Já mamou, né? É, já mamou. O pão tá bonito, Tá bonito mesmo, hein? né? Contra filé, amor? É. O que você vai falar? Olha a Vou linha pegar dela meus aqui, gente. Olha que temperos. capricho da Ai, Bela. minha alho, a cebola. Cebola? É a Meu alho mesma coisa. acabou. Mesma coisa. Nem nada, ó. O alhinho é top, O né? alho dá um Quando gostinho. você coloca o alhinho, gente, pra queimar pro arroz, só faltou aqui na vida, né? O alho dá um gosto diferente. Eu vou temperar pra pegar tempero. Entendeu? Aí eu começo a fazer o O arroz. temperinho Vou da fazer Bela. brócolis. O sal, cadê o sal? Com o melhor vinagre do Brasil, minha avó sempre temperava com esse vinagrinho aqui, ó. Maravilhoso. Salzinho. Vamos ver o temperinho da Bela, vai. Salzinho, agora ela deu uma Sal. segurada no sal. Orégano. Orégano. Não, esse aqui é o chimichurri. E eu vou usar esse aqui, ó. Esse aqui é um que eu Que é esse? comprei. Lemon paper chama. É o quê? Lemon paper. Olha, lemon Esse aqui, deixa eu ver paper. se eu tenho que encher o potinho. Ai, acho Aí que é eu só enchi. misturar tudo e Acho jogar que eu o. enchi. Ah, aqui! Ah, não. Enchi tudo. Tá acabando. Preciso fazer compra de tempero.